Olá, bem-vindo ao nosso canal. Se você ama cabelo curto e quer mudar o visual, você está no lugar certo. Hoje você vai conhecer os cortes de cabelo curto para mulheres de 45, 50, 60 e 70 anos tendência, cortes de cabelo modernos. E se você assistir esse vídeo até o final, vou deixar um presente especial para você que ama cabelo curto. Então curta esse vídeo e se inscreve no canal. Aqui temos vídeos de dicas de cortes de cabelo todos os dias. Deixe nos comentários a cidade de onde você nos assiste. Até o próximo vídeo!